Uma câmerazinha aqui. Isso aí. E aí, galera? Tudo bem com vocês? Aqui é o Bavoz novamente. Tô aí com um vídeo rapidinho, tá, gente? De um recado aí que eu vou dar para vocês. É, sábado, e domingo, agora eu vou estar tá lá no Anime Festival Summer 2017, lá no Colégio Pio 12, tá? Em Belo Horizonte, para quem não sabe. Esse vídeo eu vou fazer rapidinho, sem cortes aí. Deve estar no meu celular mesmo. Mas eu queria falar para vocês. Irem lá, comparecerem ao um evento, porque vai ter muita coisa bacana, tá, gente? Vai ser no Colégio Pio 12, na Avenida Alvarenga, na rua Alvarenga Peixoto, número 1699, tá? Vão contar com várias participações especiais aí, alguns youtubers famosos lá. Um deles vai ser a Haru, que vai se apresentar às 16 horas, se não me engano, no dia 11, que é sábado. E a Sati do canal Pense Geek, que vai se apresentar no domingo, acredito que no mesmo horário aí, mais ou menos. And, eu vou estar também me apresentando ali no stand da YouTube Club, tá, gente? Que é um stand para youtubers, eu vou estar... Eu, mais alguns outros membros, alguns outros youtubers do Ed, que eu faço parte. A gente vai fazer algumas collabs, alguns desafios, vai fazer alguns vídeos lá, vai gerar algum conteúdo lá com a participação de vocês. Então a sua presença é muito importante, tá? Mesmo que seja para rir da minha cara, eu fazendo cagada lá, fazendo merda, como eu sempre faço em todo evento. Mas eu quero que vocês estejam lá para acompanhar isso e participarem disso um pouquinho, tá, gente? E quem quiser ir, a entrada tá a 20 reais, tá? Mais um quilo de alimento não perecível para contemplar minha entrada. Que é de 20 reais. Que vai ser doada na, no dia do evento. Tá na porta do evento. Tranquilo, gente? E é isso aí. É um vídeo rapidinho mesmo. Só pra dar esse recado pra vocês aí. Espero que vocês tenham gostado aí. Deixa nos comentários se você vai participar do evento. Se você vai lá. Se você vai fazer alguma coisa. Se você vai descosplay. Deixa aí nos comentários para me saber, beleza? Eu te caço lá. Eu te acho lá. A gente grava alguma coisa junto também. Tranquilo, gente? E é isso aí, então. Beleza? Valeu. Falou e fui. Até o próximo vídeo. Ou até sábado. Fui!